Numa distribuição Viacom, tiras especiais, versão brasileira Telecine. Quis ser um policial. E por que, Ana? Você toca tão bem. Eu preciso ganhar a vida, né? Eu não sei. Boa noite. Oi. Com os cumprimentos da casa. Muito obrigado. Divirtam-se. Obrigada. A sua saúde. A sua também. E é por isso que eu sou um tiro. Eu ganho muito mais sendo um tiro do que simplesmente tocando num lugar desses. Na verdade, prefiro os clássicos. Tchaikovsky, Stravinsky. Não há nada de errado com isso. No entanto, Tchaikovsky era puramente clássico. Mas Stravinsky, por outro lado, é como ver o Charlie Parker. Ele incorpora o clássico com